represento a Vision Crew desde 2008 e vou falar um pouco aqui dos objetivos da Vision, uma crew que está aí já na caminhada já faz um bom tempo, entendeu? É, acho que o nosso objetivo não é querer ser o melhor e nem ser o pior, acho que é simplesmente ajudar a crescer a cultura, entendeu? Cada um tem, vamos dizer assim, os seus sonhos dentro da crew, entendeu? E esses sonhos são praticamente compartilhados. Nós estamos aqui já faz bastante tempo aqui na caminhada, representando junto com vários grupos aqui da região e queremos, como que eu posso falar, continuar com isso aí, entendeu? Vision tem tema a união, a amizade, o bom comportamento até mesmo na sociedade, entendeu? E é isso aí, essa é a Vision crescendo mais e mais. Esperamos que tenha começado em 2008 e que seja forever pra sempre, entendeu? E que o bagulho possa cada vez crescer mais, não só pra mim ou pra algumas pessoas da crew, entendeu? Mas pra todo mundo ver que o hip hop não é simplesmente o que todo mundo pensa, entendeu? Que salvou a minha vida e salvou a vida de várias pessoas. É isso aí, BSN representando.